Falei. Falei. Vai pra parede. Oh, vou mostrar pra vocês quando vocês têm amigos que conhecem já as coisas que vocês fazem. Marinho, o que é que aconteceu? O que aconteceu? Eu tava treinando. Aí a minha passou e falou: e aí, Vivi? Vivi gravando, a minha passou: oi, Vivi, aí, Vivi. Aí o que é que o Magno falou pra mim? Você é bestado, é bestado. Sei não, esse Magno é muito médio, viu? Tá gravando a bestada. Mas sei não, viu? Ô, putaria, viu? Sei não.